Isso, tô gravando, leque, ó. Fui entrar aqui, mano, ó. Tá lá, nem sai do bagulho. Vocês não vão me achar aqui nunca. 15 segundos. Ah, cara, tá tudo fechado aí, muito podendo dela. 10 segundos restantes. Oxi. Segundos restantes. Os aliados não protegeram o contêiner biológico a tempo. A missão falhou.